prazer. Tem, 7, 8, 9, 10. Ei, 10 minutos lá do mundo. 10 segundos. Ó, 1, 2, 3. Esqueceu a fala. Vamos lá, tu. Isso é making off. Porra, a vez que vamos lá, que tá de novo. Tem que filmar esse making off, esse papel só quente, né? Bravo. Não sei muito não. É isso. Tá tendo uma turbulência. Os dois juntos tá bem suave. Ah, eu faço o que quiser. Continua balançando, eu vou contar pra ele. Ih, agora vai. Não tá não, moça, banana? Rapaz, com aquele esquentar, você não vai encontrar barato em lugar nenhum. Pode pesquisar aí, o pessoal que vem com banana aqui é mais barato, meu irmão. Será? Tô lhe falando, moça, é bom, se essa daqui é melhor. Então separa aí duas palmas de laranja e uma dúzia de... Dona Tereza, Dona Jossa. Oi, seu José. Dona Tereza, Dona Florença, vocês já chegaram, uai? Já? Tô. Vai de novo. Não se passa de sacola por compra sem ninguém um tique-tique. Gravando! Melhor ficar quietinha, sentar, calar o bico. Morou? Vai. Florence, vai. É a primeira coisa que eu vou poder falar. Vai, Florence tá bem. Florence tá bem? Não. O que tá acontecendo? Ela tá passando mal. Pega um copo d'água. É melhor, não. Demorando. Aqui, ó. Demorando. Tipo assim, ó. É. Começa a se jogar no sofá. Aonde? Joga o braço aqui? É. Demorando. Ei! Começa a jogar no sofá. Era você tiver pintar eu fazer só. Ai! Não tô pensando não! Não é legalzinho, então. Calma! Desde quando precisa. Como é que é? Fala sempre no sofá. Desde quando precisa de dia certo pra saltar? Dia. Desde quando tem dia certo pra saltar? É, mas é uma expressão no rosto. Desde quando tinha dia certo pra salgar? Aí tu fala aquele ram.
Sabe, é tão bonito ver isso. Eu nunca tinha. Nunca tive a mesa. Esse negócio de avó aqui atrapalha. Eu nunca tinha visto, né? Risca. Uma mesa tão farta. Eu nunca tinha visto uma mesa tão farta. Tudo. Vou dar de presente pra mim. Ah. Quer ver? Será que você morreu? Eita! O que que eu ia falar? Vê? Viu o que tu fez? Viu o que tu fez? Essa Bob. Posição vem. Grava. Não tem como comer. Come pão e espanha de ouro. Grava. Esse povo é doido. Ai, doido. Ele vai pagar dele. A hora que eu olhar lá, Daniel, no muro eu já faço, meu Deus do céu, porque ela é boa, agora, não é isso? É. Entendeu? Pode. Aí qual que é? Você tá entendendo? Então pensei que o negócio lá. Entendeu? Você é bem natural, gostei do seu verdade. Só que tava aquela coisa mais de feminino, entendeu? Aquela mulher assim. Tranquilo, vai estender a roupa, colher o varal, entendeu? Pronto, entendeu? Tá gravando já, pode continuar. Fala por quê pra ele começar. Por quê? Oi, dona Tereza, é porque eu vi um camarada andando aqui no terreno aqui da dona Tereza e da dona Cefálica. Vai. Dona Branca. Por quê? Branca, Tereza e Lourenço. Branca, Tereza. Essa brincadeira de Tereza deu certo. Quer mudar esse nome? Branca, Tereza e Lourenço. Ô, dona Branca, mas só que vai ter problema não passar lá na sua casa mais tarde, não? Pode falar alguma coisa. Eu também? Não. Que nada, já. Comigo não tem problema, tem solução. Ah, do jeito que você me olha, vai dar porrada. Vai lá. Vai lá. Como é que é? Dona o quê? Dona Branca, tô comendo essa. Ô, dona Branca, mas não vai ter problema eu ir lá na sua casa, não? Essas horas assim, tá? Coisa. Deixa de maldade, seu José. Só pra tomar um cafezinho. Ei, café gostoso! Já. Mijada gostosa. Bora demais, amigo. Pra cá, que dá, pra sombra. É só passar o dedo pro lado. É pra cá. Pra cá. Só fazer isso, ó. Já, tem que ir de novo. Então, beleza, fica bem ali. Acabar o quê? Ah, bicho. Não sei o que eu vou falar. Fala o que tu quiser, bicho. Fala aí o que uma polícia faria no carro com o bandido. Na hora de pegar um cara, né? Tipo assim, se lascou. Fica quieto aí. Tá valendo? Grava. Fica quieto aí. Pega um cara, meu irmão. Bora, liga essa parada aí. Bora. Bora. Isso tá muito quente aqui. Cala a boca, tu não pode falar nada. E não me olha muito, não. Demora um cara. Não olha muito, não, tu. Eita, meu senhor Jesus, vontade de trabalhar, mas a chuva não deixa. Agora não deu. Vai. Eita, caramba. Só tira o chapéu quando você ouviu o grito. Já. Zeca, vai nascer. Oi, meu moleque vai nascer? Tá ruim, deixa eu falar. Grava. Tem que ser rápido, dinâmico, grava. Grito. Zeca vai nascer. Nossa, o meu moleque vai nascer? Ah. Nossa senhora, meu moleque vai nascer. Nossa Onde senhora, é que eu tava, desgraçado? Tô ajudai-me que este parto seja um bom parto. Ah, meu senhor Jesus, já abençoe. Não, ainda não vai. Mas ficou legal. Ficou, mas tem que gravar de novo. Só o sorriso que não. Tomara, sério. Esse negócio de bom parto, acho engraçado. A cena ficou legal. Sim. Vamos ver. Tudo. Tu vai me matar de susto, filho do arrego! Dentro tu quer me matar de susto!
Grava a primeira. Vai, tá bom assim, né? Grava. É o senhor delegado? Mal faz. Ah, é o... Ih, bota no ouvido mesmo. É o senhor delegado? Sim, sou eu. O que você quer, rapaz? Deseja. É o seguinte, senhor delegado. Tem um piloto safado sem vergonha aqui que tá querendo roubar as meninas aqui. Mas isso é verdade? Claro que é verdade, é você. Continua. Pera aí. Eu paro, hein? Nós paramos em série. Eu continuo, né? Em série. Isso, mas bota o telefone no meu ouvido aí. Tá bonito. Vai. Relaxa, deixa no ouvido, tira não. Grava. O quê? Mas é muito longe. Aqui tem a cara. Grava. E aí, onde é que é a parada? Que parada? QTH, gado. Mas o idiota querendo se dar bem, hein? E o que a gente faz com ele? Diz. Delegado. O senhor que é o doutor aí, o que a gente faz com esse trate? Qual o seu nome? Renato. Tereza. Bonito. Tem gosto pra tudo mesmo. Não. Bonito. Tem gosto pra tudo mesmo. Tem gosto pra tudo. Nossa, olha, continua. Bonito, gostoso. Tá, vai. Bonito. Tem gosto pra tudo mesmo. Faz cara, cara. Careta. Faz careta. É sorrindo, né? Grava! E esse bicho que menino, tá valendo comigo, não? Né? Bora, Zé Roela, aí tu vai ficar agora. Bora, fica aí, Zé Roela. Vai tomar no cu, filha da puta, ainda que direito eu vou te matar. É, porra! Agora você vai sair, vai lá, vai lá, vai lá. Eu vou ficar aí, porra! Estou aí, puxa a merda, essa grade. Para aí, meu irmão! Ei, meu irmão, ei, meu irmão! Tua hora chegou! Fica sempre escondendo dele. Parada aí, meu irmão! Tua hora chegou! Tá vivo, doido? Tu é doido? Sabe o que, tu é doido? Comédia, meu filho, bora lá. Como é que é esse abraço aí? Tá! O que foi, Gnaldo? Tu teve bora? Aí tu dá uma... e cai, pá.